Nossa, pensei que tava filmando aquela hora na fogueira, não tava. Não filmei eu lá. Que droga. Desce lá. Então vamos lá, né, gente? Vamos lá. Querida, passa pra mim agora. Alô, Sibeli. Oi. Olha meu fureiro. Estamos aqui. Tirando foto de costa com fogo. Aí depois nós volta e já olha pra trás. Nossa, vai queimar sua blusa. Você tirou de nós aqui? Estamos aqui. Estamos aqui. Ah, não dá não, tá muita fumaça. Eu tô aqui. Não, não. No escuro? Você tem que ficar lá. Tira aqui, mãe. Não, eu tô filmando. Oi! Nossa! Quem deu isso? Eu passei lá pra casa. Nossa, Manu! Pronto, agora aguenta, todo mundo vai querer. Cuidado com isso aí, hein? Nossa, a fumaça vindo pra cá. Vou furar você. Ai.